seguro. Que susto. Nossa, esses cachos mais fracos do que eu. Não estou na seleção. A primeira vez que eu vou te esperar. Vai aqui o homem do meu. Eu vou te esquecer. O programa vai ter que sair. Aqueles cachorros que eles fazem. Nossa, amigo. Quer ver que estão os olhos do ano? Thank you.